Morreu pra quem, pô? Oi? Ah, eu tava minimizado, pô. E a Ronaldo, pô! Não vou te matar, não. Ronaldo. Matei os dois noobs e ganhei menos 250 de ref. É arroz! Fica arroz! Eu vou te matar não, arroz! Ah, caralho! Vem aqui, arroz, eu vou te matar não! Toma, menos 250 de ref pro arroz! Menos 250 de ref!